galera, Matrix Games aqui. E eu vou passar... Bom, eu já passei esses troços aqui. Mas agora eu vou passar o barco. Bom, pessoal, eu tinha pausado o vídeo que o barco tava, esse daqui tava um pouco grande também. Eu vou salvar aqui, matar esse troço aqui. Matei. Agora eu tô naquela parte escura, aquela parte que é suave. Bom, pessoal, mas eu vou ficar com esse vídeo por aqui até o próximo episódio. Falou! Vou tirar a bateria se você não pausar.